Tá filmando, amor? Tô, amor. É, nós estamos indo na casa da Alexandrina ver a cozinha nova dela. Adriana que tá filmando eu. É a minha melhor filmadora, depois de mim. Deus tá vendo, hein? Deus vê tudo, Deus tá vendo, você falando mentira. Deus vê até o pensamento. Vê. Olha, filma lá pra nós ver, ó. Pertinho, aqui é a chegada da casa Alexandrina. Uma mata bonita lá no fundo. E uma chuvinha querendo chegar. Não, acho que não, acho que é neblina da manhã ainda. É, né? Engraçado que aqui no celular aparece tanto, dá a impressão que vai cair. Tá pior, né? É, dá, tá não, mais cinza. Eu acho que não saiu a neblina da manhã ainda. E a subidinha, punk. Filma a subida aí, amor. Eita, filma a subida. Força! Será que nós consegue? Força na paçoca. Olha os amigos da Adriana no meio da estrada lá. Olha o amigo da Adriana. Devagar, vai pro cantinho. Sai da frente. Sai, neném. A Adriana vai ter um ataque. Sai, neném. Corda, filho. Olha lá, como que nós saímos agora? Olha mais um. Mais um. Ô, oh, criançada. Ele nem sai. Não. Fica lá. Jesus do céu. Só São Francisco proteger. Agora nós vamos ter que fazer a manobra lá na frente, porque... Tem um carro ali, né? É. Olha mais. Olha os seus amigos de novo, olha. Gente, nossa senhora! Eles são muito folgados. A turma! A turma da Adriana. Chegou a turma da Adriana. A turma do funil. Nossa senhora, quase que eu bati no poste, amor. Ah, viu? Você queria que ele estivesse aqui? Ele tá aqui. Oi, Valdomir! Você abriu pra nós ou foi coincidência? É, eu senti um cheiro de mel vindo lá de baixo, lá. É? Eu falei, o Chico Abelha tá chegando aí. É que eu não passei desodorante hoje, por isso que eu tô fedendo o mel, rapaz. Cara, o que aconteceu com ele? Deus tá vendo, viu? O que aconteceu? Não aconteceu o nada. O Gê tá falando muita mentira. É não, que... fedendo mel... Um mais mentiroso que o outro. É um mais mentiroso que o outro. Deus tá vendo, viu, gente? Valdomiro, não vou conversar mais com você. A Lilica! Você decepcionou? A Lilica! Lilica, Lipilica. Lilica, Ripilica. Vamos descer? Vamos. Tem que fechar a vidro do carro. Agora você segura aqui que eu vou... Não, agora você... Pera pode aí, parar? Eu vou ligar o meu, né? Aí tá. Aí eu paro aqui. Aí você pode parar. Pode parar, amor. Pode parar de filmar aí. Ai, meu Deus. Oi, Lilica. Aqui você, ó. Tô de mal. Tá de mal? Eu também tô de mal. Não, você vem dar mãozinha agora, você não tá de mal? É mentira. Ah, mentira? É. Bando de mentiroso. Bem, e aí, vem ver como é que tá as coisas aqui, se tá tudo nos conforme. Tá de vento e poupa, né? É, mas não tô vendo o vento. Só não, tô mas vendo a poupa tem. A poupança. Não, poupa. Poupa já tem, não. Como que não? Isso aqui é poupança, vocês estão investindo, né? É. Ei, Lilica, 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 Lilica. Valdomir hoje. Só sujando assim, ó. Ah. Minha... É. Ixi, minha bermuda nova. Para, ah, meu Deus. O Valdomir, hoje... Hoje nós vamos ter que fazer o carregamento de peso. Está pronto? O que é isso? A gente trouxe muita coisa. Porque a gente bolsa? Sabia que você estava aqui, então a gente reforçou na carne, nas coisas assim. Ah. Você ajuda nós? Bolsa, claro. Hoje é Bolsa Família. Ei, você fica mexendo com ela, depois você aguenta ela, vai rasgar tua roupa, você vai ver. Uhum. Vai mesmo. A Lita é pancada. Igual os donos. É, ela é meio pancadona, ela aprendeu comigo. Eu acho, ai, que acho que aprendeu mais com a dona. Viu? Você aprendeu com o Valdomiro. O Valdomiro é aqui, ó. Você, é desse lado aqui, ó. Aí, tá? É, faz favor. Eu vou dar instruções pra você. Ah, sim, senhor. Sim, senhor? Ah, tem um pandeiro aí, ó. Não, pandeiro não. É um tambor. É, não, é essas bolsas aí, tudo. Esse aqui vai? Vai, tudo. Daqui que o que é levinho, o levinho, a Adriana não, leva. Ó. Deixa comigo. Não, mas tem mais uma carne ali. Lá no chão. Aqui? É. Ah, tá. Isso aí é só pra você, Valdomiro. Não, não como chegar da carne, não. Não, né? Não, eu como. Você gosta carne, de uma sim, serralha, mas... um caruru? Não, eu não sou. Eu gosto de carne. É. Eu não sou igual aquele urubu, não. Tem gente que desde o começo que começa a assar carne, começa a comer. Enquanto tiver um pedacinho de carne em cima da churrasqueira, tá comendo. É. Não sou assim. Eu como carne, gosto de carne, mas pouquinho. Pouquinho? É, pouco. E como que você mantém essa forma assim? É, não é robusta. Que é, essa aqui é trabalho. Ah, trabalho? Desenvolve essa forma. Na academia? É, eu trabalho aqui, ó,
pau duro aqui, de cavar. Pau duro? É. Não, cabra inchada, tô falando. Cabra inchada. Cara, o bico mesmo. Jesus. Bom, depois nós vamos ver a cozinha, vamos subir lá. Será que a Alexandrina tá pronta? Cheguei meio assim. Tá. Ela tá pronta? É, nasceu pronta, né? Nasceu pronto. Baiano nasce pronto. Capaz. Né? Aliás, não nasce. Estreia. Baiano não nasce, estreia, né? É. Estreia. Aí, baiano vem pro estado de São Paulo, não quer fechar de orelha seca, não. Não quer o quê? Não quer fechar de orelha seca, não. É. O que, que é isso? É auxiliar de montagem. O que é explica pra nós, né? Meio oficial. Ah. É meio oficial, é. Meio oficial. Ele não quer fichar de ajudante, entendeu? Ah, entendi. Se você fala pra ele, tem a vaga de ajudante. Ele fala, não, não, ele quer mais pra cima. Meio oficial. Tá certo, né? Tá certo. É, tá certo. Ele pensa que tem autoestima. Que... Como é que a gente abre aqui? Opa. Senhores, por favor. Lilica não, né? Gente, amor, desliga aí esse negócio. Desligar, peguei a tua mão ocupada. Tá bom, tá lindo com a sapata, né? O nosso oi, tá. Bom dia, bom dia. É a linda de meia. Tudo bom? Tudo de uma vez. Tudo show. Então eu faço que eu vou lavar também. Nossa, Alexandrina, cada dia oi. Mais. Oi! Oi! Você emagreceu? Não, acho que eu tô engordando tudo de novo. Tá linda, que vestido lindo. Acho que então, eu tô engordando. É o vestido que te deixou magra. É, com certeza. Não, mas eu quero ficar assim. Guarda. Bom dia, bom dia, bom dia, Carol, bom dia, Alice. Eu queria acabar com essa banha aqui assim, sabe? Mas fica murchinho aqui, mas aqui não fica murcho, não adianta. Nada, não. Essa aí não vai ficar murcho. Em cima não vai murchar, Alexandrina. Não. Ale, eu trouxe pra você, pra vocês, na verdade. Eita, ui, Papai Noel. É pegador de panela. Uh-huh. Tem um lugarzinho pra pendurar. Uh-huh. É simplesinho, mas eu que tô fazendo. Não, e aqui, ó, a família Abelha. Da família Abelha pra presentear todo mundo. Você acredita que ela tá fazendo isso? Eu acredito. Ela chegou na terceira idade e começou. Nossa, para suas filhas. Ô, Adriana, mas eu cheguei na terceira idade, mas a coragem acabou. Não, mas você sabe por quê? Deixa eu dar porque eu fui muito, esse aqui é pra você. Porque eu fui muito castigada para fazer essas coisas. Eu fui. É, por isso. Eu pequena, eu não tinha tempo de brincar, porque ela colocava eu para fazer. Trabalhar. Muito. Não, assim, a hora que eu tinha tempo de brincar, ela colocava eu para fazer crochê. Ah, e a gente não vai... Chegou a criar uma cinturinha aqui no meu dedo. E o que você lembra? Hã? Você lembra? Eu lembro. Dos pontos? Aham. Eu faço ainda tudo. Que legal. Que vou fazer hoje. Você sabe fazer, não é eu que você faz, eu sei fazer. Né? Mas não, e quadro, toalha de mesa, tudo eu sei fazer. Mas eu faço. Mas, sabe assim... Quando eu pego na agulha, parece que virou calmante, me dá sono, eu já virou calmante. Lá. Mas é isso mesmo, mas não, relaxa, é? Gente. É. Faz um pouquinho, relaxa. É. Outro dia faz um pouquinho. Eu durmo. Mas então é ótimo, Alexandrina. Não, quando você tiver insônia, faz crochê. Mas e agora? Não é só insônia. Quando você estiver preocupada, assim, você faz e então, vai você relaxar. Aí quando ela colocava eu pra fazer, lembra daquela novela Escravizaura que saiu? Lerê! Eu assisti aquela e era na televisão preta e branca. Você assistia lá na Bahia? Eu assistia em Nova Soura, quando eu morava. Foi a primeira novela que eu assisti na minha vida. Escravizal, você já assistiu logo Escravizal? Logo Escravizal. Com a Lucélia Santos, aquela foi a primeira. Foi a primeira. A vizinha. Primeira novela. Linda. E a televisão era preta e branca. Uhum. Mas aí eu queria ver aquilo ali. Eu sentia raiva de ver eles batendo nela, sabe? Uhum. Assim. Mas aí ela deixava eu ver uma parte. Daí eu cochilava fazendo crochê. Quando eu cochilava, que eu ia ver, tinha um pedação todo errado. De eu fazer cochilar. Ah, porque você fazia com trauma. E eu queria sair, eu queria brincar, mas ela colocava eu pra fazer. Eu me lembro do até, olha, coisa que de hoje, eu não me lembro. Mas coisa isso, de antigamente será? Que ficou assim muito na minha cabeça. Sabe o que é melhor aí, então? A hora que você pensar em fazer crochê, você vai brincar. Vai brincar, né? Vai brincar, que era o que você queria fazer naquele eu tempo, queria né? Fazer naquele ai, tempo. Acho que eu vou fazer crochê. Quando você começar, você fala, eu vou muito brincar. Mas ela também, ela não parava. Ela fazia aquele ponto de cruz, tapeçaria. Ah, ela devia fazer coisa mas é bordado, né? Ela falava, bordado, ela fazia. Bordado, ponto é. Cruz. É. Quadro desse tamanhão ela fazia. Nossa. Aí ela sentava, eu de um lado, porque para eu não ir fazer arte, que também eu não era cria de gente.
Eu não era criança. Mas gente. Ela te ensinou muita coisa. Muita coisa boa ela me ensinou, que eu lembro. Eu fala o que, que é as coisas que você tá trazendo. Cadê a Alice? Isso aqui é pra Alice. Alice! Ah, foi esconder no quarto. Ô, Carol! Alice. Carol! Biscoitinho. Esse aqui você dá para suas meninas. Ah, tá bom, elas vão adorar. As suas filhas cozinham, Alexandrina? Cozinha. É, não, não sei, cozinha, né? Igual eu, mas cozinha. É pra ele se comer. Olha ali. Biscoitinho. Ah, não. Não quer esse? Então deixa aqui. Mas é logo. É porque ela... Eu falei para trazer colorido. Esse aqui é pra Alice ter uma amiguinha. Oh, amiguinha pra Alice. Quer vamos ver? Abre aí, abre pra mamãe ela. Mamãe, abre pra ela. Então, vamos ver, vamos ver. Vamos ver o que, que você ganhou aí. O que, que é, amor, que você trouxe? Acho que é uma emília. Como que você sabia que era uma emília já? Aqui, ó, o cabelo. Dá pra ver o colorido? Ah, já sei. A carinha. Ela até sentou. Ela até sentou pra ver. Ah. Nossa, uma amiga do tamanho dela, nossa, gente. Nossa. Olha o tamanho da amiga. Linda. Olha, olha Alice. Alice e Emi. Ah, isso aí ela gostou, né? Pra você cuidar dela, tá, Alice? Canta aí com ela, canta. Emília, Emília, Emília. Ela tem sapatinho. Emília agora faz parte da família. Ela é pesada, né? Grandona sua amiga. Ela tem boneca, não? Tem, tem. Tem? Ela tem duas de pano também. Vai ficar olhando. Olha lá. Roupinha. Olha aqui, ela tem... Um shortinho, olha, uma calçola. Ela vai ter que acostumar, né? Porque ela acha que tem é uma pessoa, calçola. Né? Uma calçola. Não, ela pega a bonequinha agora e fica assim, cantando. Ah, que belezinha. Uma pequena. Ela tem de pano assim também, Rodra. Ela tá apertando... Ah, é a melhor coisa, né? Ela tá apertando o botão pra ver se fala lá. Pra ver se faz alguma coisa. Essa é a amiga altona. Você tem as amigas menorzinhas, mais baixinhas. Oh, como é que tem isso? Fica obrigado. Ela sabe isso já? É presente. Às vezes ela sabe. Às vezes. Às vezes ela sabe. Mas, Alice, tá aqui? Obrigado por ela de nada. Quando você for comer, você pode dar pra Emília também, viu? Que ela fica com fome. Ela gosta de quê? Ela gosta de tirar a gente de das coisas. Tá? Eu tiro. Fica. Ai, vai ficar aí. Ela gosta de etiqueta, olha lá. Como é? E canta com ela? Isso canta já? Ela pega a bonequinha assim na linguagem dela, canta. Ah, tá. Eu ficou assim, gente. Eu olhar aqui, eu vamos lá, então. Oi, de novo. Aê! Até que enfim, Alexandrina, você pensou em mim, hein? Não, daí eu digo assim, eu sei que tá demorando. Eu deixa vou eu fazer alguma deixa coisa. Deixa eu fazer no arroz, já cozinhei feijão novo. Então vamos arroz novo. Não, antes de mais nada, assim, Alexandrina, eu sempre falo da sua roupa, né? Mas você não falou da minha, né? Filma eu aí, amor. Nossa, mas você tá chique demais. Então. Não tá lindeza? Nossa. Olha aqui, ó. Olha, gente. Você tem que reparar em mim olha também. Ele tá todo chique. Fecha o colete. Mostra os bolsos. Mostra os bolsos. Olha, mostra os bolsos. Gente. Olha. Põe a mão. Isso. Você quer pra guardar o meu dinheiro. Vixe Maria. Olha a mão que eu fiquei no bolso. Dá uma volta. Dá uma volta. Oh. Na hora de pagar, amor. Bermuda de linho. Bota a mão, você vê. Olha. Isso aqui era antigamente que você... Mas eu sou de antigamente. Você sabe que eu apanhei pra passar muitas bermudas assim de linho então. E muitos paletó de linho. Amor, quem fez essa lindeza quem pra você? Então, foi a Carminha. A Carminha lá de Guararema. Que fez... Aliás, ela me deu um pudim de milho que eu esqueci de trazer. Ela fez essa jaqueta que eu vi ela fazer. Isso, essa aqui mesmo. E a bermuda também. E a bermuda também? E agora eu vou tirar porque aqui tá muito quente. Eu só vim mostrar pra vocês. Mostra atrás, ela tem bolso. Olha que linda. Com todos os bolsos atrás. O jeito que o Chico gosta. Mas sem contar que ele tá com outra bermuda por debaixo. Não. É cueca, a de baixo não posso mostrar. Você é muito sem vergonha, Alexandre. É cueca samba canção, parece bermuda. Antigamente que usava. Você ainda... Chico ainda é de antigamente. Claro, eu sou de antigamente. Não tá aparecendo? De chapéu. Ô, Chico. Alexandre, eu sou velho já. Sou idoso. É tudo pelo conforto. É verdade. Não, é verdade. Não, é pela boniteza também. É verdade. Eu quero ser chique agora, eu quero ser chique. Não, porque naquele tempo tinha aqueles... Naquele tempo. Naquele tempo. Naquele tempo que tinha assim, que vestia o samba canção e eu passava
Com ferro de brasa, muito samba canção. Mas ele era do quê? De algodão? De algodão. Não era chilinho, não. Era não, algodão. Era só de algodão. Ah, ele só vestia de algodão. Mas, gente, essa cueca é muito boa. Mas a roupa de linho eu passei muito. Uhum. Também apanhei muito pra aprender a passar. É. Ali você só apanhou na vida. Eu só apanhei na vida. Mas eu agradeço a Deus por eu ter apanhado muito. Não sou rebelde, não sou revoltada. Você aprendeu a dar risada. Eu aprendi a dar risada. Porque cada coisa que passa hoje, que eu lembro, eu digo, eu não acredito que eu ainda estou aqui contando história. Tô viva, sobrevivi. Sobrevivi. Muito bem. Apanhei muito, mas eu sobrevivi. Legal. Olê, qual que vai fazer de comida hoje? Você sabe, não? Olha, que nós já trocamos tantas vezes, né? Já você lembra o que a gente combinou, não? Hoje é uma costela de vaca com batata, né? Viu? Memória tá boa. Eu não tô broca, não. Memória tá boa. Uma receita repetida, desculpa aí, gente. Uh-huh. Que a gente não tem mais cabeça não, pra não ficar tem pensando mais. Em receita nova, não. Nós vamos fazer as veias mesmo. Vamos fazer as veias. Mas tem gente que ainda que não viu, né? Tem. Tem gente que ainda que não viu. E essa comida é muito gostosa, né? Então vamos fazer. Só que eu vou dar palpite, desculpa. Aí. Não, eu não importo, já tô acostumada. Legal. Já faz parte, né? Já, os palpites... Eu trouxe mais uma palpiteira hoje. Ela já veio palpitando lá de trás. O Chico já faz parte do desde do começo da vida. Do começo dos tempos. Do começo dos vídeos já foi assim com o palpite. Legal. Então não tem como tirar. Escuta, você não quer botar a carne logo pra vamos fazer? Lá, vamos lá. Vamos lá, né? Meu amor, eu tenho que desligar? Pera o quê? Aí. Desligar o celular? É. É melhor, viu? Peraí, que eu deixa eu aí aqui o arroz, que senão então vai você deixa num canto aí. Oi, gente, o Chico disse que come só arroz velho aqui, hoje ele vai comer arroz novo. Que bom, Alexandre, fica contente que você lembrou de mim, viu? Feijão novo. E olha, hoje tem tudo novo. Menos nós. Menos nós. Eu tô nova, graças a Deus. Escuta. Nós estamos novos também. Escuta, pode preparar a panela de pressão grande que eu trouxe 4 quilos de costela. Misericórdia! É, muita gente vai comer hoje, né? Ah, tá. Então eu vou preparar a panela grande. Eu não sei, Valdomiro tá aí. Tem pedreiro. O pedreiro hoje não veio. Não, mas Valdomiro é pedreiro. Deixa eu guardar. Tira os presentes. Obrigada, Adriana. Ah, e a sua mãe, Chico? A minha mãe tá recuperando. Sabe o que eu... Eu coloquei os presentes ali e lembrei da sua mãe, Dona Maria Helena, que Deus te dê muita saúde e que a senhora se recupere logo, porque um dia a senhora vai vir aqui na minha chácara, se Deus quiser. Você traz, viu, Chico? É, eu tenho serviço pra mim já, né? A mãe é sua, você que tem que carregar. Pois é, a mãe é minha, tem que carregar. Ela carregou eu quando era criança. Pois é, ainda 9 meses ainda. 9 meses. 9 meses sem contar o resto. Sem contar o resto que ela carregou no colo. Que ela carregou no colo. Ok. Olha, deixa eu lavar a tábua. Então, Ale, a gente tava no caminho, tô falando dos palpites. Eu trouxe bastante cebola pra fazer aquela que tem, bota cebola embaixo. Ah, tá, é isso mesmo. É. Era? Era essa mesmo. Não vamos ter que brigar, então? Não, não vamos brigar, porque era essa mesmo. Beleza. Trouxe até um bacon pra colocar. Ah, tá. Bacon defumado. Então o negócio hoje tá chique. Tá chique? Mas já tá cortada? Já, eu pedi pro cara cortar pra você não ter serviço, tá. Alexandrina. Ah, tá. Você já tá de idade, eu não quero abusar de você, sabe? Coitada. Eu já trouxe cortadinho. Eu só não trouxe pronta, porque é legal a gente filmar, né? Pro povo não, aprender. Também, né? Aí também não ia ter graça, né? Da próxima vez eu posso trazer, se você quiser. Eu pego um daqueles frangos que fica rodando, né? Deus que me lê. Aquela televisão de cachorro. Você sabe que aquilo ali, nem eu prefiro eu fazer ali no forno do que comprar aquele ali. É, porque você não sabe é porque um né? dia eu comprei e tava muito salgado. Ah, e às vezes a gente compra, tá cru dentro. Aham, é. Ale, a outra vez que você fez, você colocou... Não sei se era paio, essas linguiças. Calabresa? Foi linguiça. Eu não lembrei disso, mas podia ter trazido. Esse colorido não, né? Esse colorido não mas pode. Mas ele não pode ser uma tinta ruim, senão eles não iam colocar. Né? Não, pode ter tinta boa, mas pro organismo da gente não é bom. Não, não a tinta é boa, mas pra nós não é boa. Eu tiro, ó. Ela é boa pro papel, né? Mas pra gente... Mas pra gente, não. Dá pra Lilica, de repente? É. Ah, coitada. Não, mas ela precisa de um pedacinho de carne de vez em quando. Eu não dou osso pra ela, sabe? Olha, você queria que eu tivesse trazido inteira? É pra você cortar isso aí. Não, aqui tá bom. Ia ser um trabalho, eu não. Só tô... Era, ia ser trabalho. Eu só tô tirando o... Deixa eu tirar as coisas aqui. Isso, vai tirando pra ver o que tem. Pimentão.
Só não trouxe coentro porque não tinha em nenhum lugar do Brasil. Sério? Você não tá tendo também? Eu não tô tendo, a chuva não deixou. E você não tem aquele coentro que não morre? Então, aquele ali eu tenho. Então pode usar aquele, pode, né? Ou aquele lá, né? Pode. Na minha horta, eu plantei ontem um bocado de coisa, eu mais igual do milho. É? A gente plantou. Que lindo, vocês dois na hortinha? Na hortinha. Romântico. Que romântico. Romântico. Romântico? Que isso? Você foi lá na casa? O que tem mais aí? Aqui tem... Ah, é. Aqui tem tomate. É, tomate tem coisa aí. E tem cenoura. Tem cenoura, fazer uma salada. É. Ah, é. O beco. O beco. O beco. Vai procurar o beco. Olha lá o beco ali. Acabou. Agora acabou. Então esse biscoitinho... O tapete era pra eu levar marmita pra casa. Isso. E esse biscoitinho é pra dar para as criançadas aí também. Ah, tá bom. Olha esse daqui que a gente gosta. É esse que ela gosta? Deixa eu tirar esse aqui, porque é que eu não vou usar. Ok. Então. Primeira coisa, lavar a carne. Não, depois eu lavo. Eu vou cortar a cebola porque eu vou pôr para ir fritando, entendeu? Uhum. Vamos lá. Eu trouxe bastante cebola pra você não... Não dizer que não dá pra fazer, é, porque não tem. Porque não tem cebola. Nem sei, vai pimentão nessa receita também? Vai tudo que tem? Ah, vamos pôr. Vamos pôr. Vamos pôr, legal, direito. Gostei. Vamos inventar, gente. Direito. Vamos inventar. Vamos. Chega de refeito. Deixa eu ir cortando. Receita copiada da televisão. Eu só tiro o negócio de dentro, né? Nossa, hoje o amor vai ajudar. Oi. Maravilha. Eu lembrei. Não, depois. Depois você fala. É, não, né? Não, quando desliga a câmera, a gente. Não, porque eu. A gente fala as coisas depois de verdade. Depois o povo vai dizer assim: Adriana, Adriana. O povo fala. Gente, o povo quer me ver trabalhar, vai lá me ver faxina lá em casa. Aqui. Vai lá me ver lavar banheiro. Gente, a Adriana. Lava, ali... Adriana. Lava, ela lógico, limpa a casa. Aí, quem que cuida da minha casa? Pois é. Agora ela tá fazendo isso. Sim. Nós cuidamos. Amor, eu fiz a minha vida inteira. Ah, é, fez a vida inteira. Eu também, Adriana. Eu passaria. Eu também. Quando eu tô sozinho, eu tenho que fazer, né, gente? Quando eu vou embora, eu falo, meu amor, deixei a casa assim, maravilhosa. Mantenha, por favor. Ai, é pra você. Você acha que eu mantenho? Você entrou lá na casinha de barro? Ainda não, eu quero que vocês que vai contar pra mim lá como que é. Ah, tá. Na hora que a gente botar esse negócio na pressão, que vai ficar aquele barulho chato, a gente desce lá e vai mostrar a nova cozinha da Alexandrina, que só tá esperando um fogão a lenha, né? Só. Você tá esperando cair do céu ou não? Com certeza. Tá rezando bastante? Eu tô rezando bastante. Então reza mais, porque ele não chegou ainda. Mas é Valdomiro que vai fazer? Não, o Valdomiro não sabe fazer. Eu vou ali ver... ajuda, né? Eu mandei vídeo pra ele. A gente vai ver se... Você mandou vídeo? Mandei vídeo pra ele aprender a fazer. Não, mas eu não quero qualquer um que faça. Valdomiro é qualquer um, né? Não. Você bota tipo qualquer assim, um pra dentro de casa, Alexandre? Eu não quero qualquer um que faça. Tipo assim, pra não dar defeito, pra não... Coisar o chão. Ah, você não quer qualquer um pedreiro. É, tem que ser um caprichoso. Sim. E o Valdomiro já falou que ele gosta de ajudar o pedreiro, não, né? Ele ajuda em tudo o pedreiro, ele ajuda. Mas pra fazer o fogão, tem que ser assim, um caprichoso. Um bom. Igual que esse daqui. Você falou com o cara que faz ou não? Então, eu preciso ir lá. Ah, você vai lá na... Jardim União. Jardim União, residencial. Então, ó, porque esse daqui... O seu, vou mostrar o moço esse daqui. Garantiu que não ia dar nenhum defeito e graças a Deus não deu nenhum. No dia que eles vieram, eles são tão caprichosos que eles forravam assim o chão, sabe assim? E você não gostou. Deixou cair nada de cimento. Muito caprichoso. Ah, então é mais coisa, não é só saber fazer, mas é ser cuidadoso. Ser cuidadoso, é. Que respeito à dona da casa, né? E não adianta fazer o fogão e estragar o piso. Estragar o piso. É, porque o homem quando faz serviço deixa uma lambança que, pra trás, né? É, tem uns que deixa, mas tem a maioria, né? Não, mas tem muito bem caprichoso. Não, tipo assim, esse que veio fazer esse piso aqui, pensa num pedreiro caprichoso. Que legal. Quantos pimentão você quer? É, pode ser esses daí que você cortou. Só esse aqui não. Uhum. Agora você corta cê, como? Tirinha? A tirinha. Tá. Pode ser a tirinha. É, vai dissolver mesmo isso aí dentro. Vai, junto com a cebola, vai virar um caldo, né? Não, mas eu vou pôr por último depois. Ah, vai por último. Mas vai pegar pressão, né? Vai. Deixa aí eu pôr. Eu vou... Então, eu quero um pedreiro assim, caprichoso. Que corta nem qualquer um.
E o cachoeira, ele é caprichoso. Mas ele caprichoso. Disse que não sabe fazer, não sei por que o cachoeira... O cachoeira não sabe. Eu acho que ele sabe, sim. Não, ele disse que o primeiro que fez não deu certo. Mas você sabe que tem um no Interlagos que ele fez o fogão dele na garagem. E você tá afim de ir atrás dele? Ah, se eu não achar, eu vou atrás dele. Tá. Se eu não achar outro, eu vou atrás dele. Ver se ele vem fazer aqui. Ó, as mulheres tudo trabalhando. É essa aí, Alê. É. É funda, mas não tem problema, né? Acho que não, porque a cebola vai ficar embaixo, né? Vai ficar embaixo, mas eu tenho uma larga, eu vou lá embaixo buscar. Mas que cabe tudo isso? Cabe. Não, mas tá boa essa aí. Essa aqui tá boa? Tá. Porque depois você vai tirar, não vai? Depois eu botar tiro, no prato. É, deixa eu passar uma água aqui. Deixa eu lavar ela aqui. Aqui, ó, pra ela ficar pretinha aqui embaixo. Sabe? Quem que vai ficar queimando? Não, a panela pra ela ficar, pra gordura ficar bem, bem moreninha. Ah. Entendeu? Vai caber toda a carne aí, né? Hã? Cabe, né? Porque a carne, ela solta aqui água, cabe, né? Aqui cabe um boi aqui dentro. Um boi? Aqui cabe até um boi aqui dentro. O que você vai pôr de gordura ali? Vou pôr gordura de porco. Eu achei que eu vou pôr gordura de porco. Aqui. Tá querendo agradar o patrão ou não? Hã? Tá querendo agradar o patrão ou não? Não! O que eu vou pôr mesmo? Até o arroz eu fiz com gordura de porco. Ah, é? É. É que ontem eu fiz torresmo. Aí eu tirei toda essa gordura aqui, ó, do torresmo. Ah, que legal. Entendeu? E cadê o torresmo? Comi! O torresmo tá na minha barriga. Ai, deixa eu voltar aqui pra cebola. Peraí que eu vou lavar minha mão. Você quer que fique menorzinho, tirinho? Não, tá bom. Tá bom. Esse, Chico, você disse que esse vestido aqui foi de lá da Maria Moda. Onde? Da onde a Loi trabalha. Ah, onde a Loi trabalhava? Ou ela trabalha? Não, trabalha. Ela trabalha ainda? Trabalha. Ah, é? Onde é essa loja? É lá no Calçadão. Ah, no Calçadão? É. Tem uma, são duas lojas. Tem uma de magrinho e outra de gordo. Calçadão em São José dos Campos. Mas não pode dizer que é gordo. Como que é? Fala mesmo? Não sei. Como que é, Carol? No site. Isso! É assim que fala agora? É. Ah, sei lá. Não é, pode mais... É. Não é assim, Carol? É. Que fala assim, que tem modelo no size, que é modelo que é mais avantajado. Isso. Então... Essa daqui eu comprei, lá, viu, gente? Modelo assim, pessoa. Tem as mulheres que são modelos plus size. É. A Alexandrina é modelo plus size. É, porque, ó... Você trabalha pra qual grife, Alexandrina? Eu? Você acabou de falar Maria, Maria Moda. Maria Moda. Tá vendo? Eu já comprei dois vestidos lá. Eu você compra e não ganha? Lá. Não, eu já ganhei coisa de lá. Uhum. Já. É que você tá fazendo propaganda. Eu tô fazendo propaganda, espero que o patrão da Loi veja e mande um vestido pra mim. Não, eles têm que mandar os vestidos pros mais filmagens. Uma coleção. É, cada coleção de inverno. Vestido, e aí você fala de onde veio esse de vestido. De onde veio, né? Olá. E a gente vai lá. Eu quero ganhar. Ah, que legal, eu não sabia, vou lá. Tem cada coisa linda, viu? Eu vou muito no Calçadão, eu gosto de comprar as coisas só no Calçadão. É. Então, eu não vou, esses dias eu não fui, eu pedi pra Carol, eu peço pra Loi separar e a Carol foi lá buscar. Ó, que chique. Ah, como é que é? Você manda buscar? Não, eu porque eu não, eu ando com preguiça e no Calçadão é muita gente. Que preguiça é essa, Lê? Não, eu não gosto de ir no Calçadão, não. Ah, é? Eu não gosto de ir no Calçadão, eu não gosto de ir no shopping. Eu acho que tudo que eu já fui, agora eu não... Não quer mais? Não quero mais. Então vamos inventar outra coisa pra você fazer. Outro lugar. Eu não quero não, eu quero ficar só aqui na roça mesmo. Lá em Campos do Jordão. Ah, eu não. Um frio danado lá. Lá é frio. Ah, voltou a ter o... Lembra do Museu Vivo que você foi lá e fez... É a tapioca? Ah, eu lembro. Já voltou a programação. Você pode ir lá passear um domingo também. Ah. Quem sabe um dia você vai fazer alguma coisa lá de novo. Eu não vou, não.
Vai não. Não vou não. Já me chamaram. Você tá chorando não com a cebola? Você não chora? Eu às vezes sim. Mas às vezes eu já chorei tanto já, que não acabou. Tem mais lágrima. Secou. Nem com a cebola. Nem com cebola. Caramba. Ah, tem que fazer um poço artesiano. É isso, você que é menorzinha, tá bom. Tá, ela vai ótimo, desfazer tá toda, ótimo, né? É. Ela vai virar um eu pensei palco. Que você ia cortar a cebola em quatro e jogar ela dentro. Não, eu vou cortar pra fazer essa costela, é melhor assim. É? É. Então tá bom, não vou discutir com a cozinheira. Não, não discuta ali. Discuta não, discuta não. Coisa em cima de você. Pois é. Fala que você é chata. Ih, agora come... A Diana me falou, agora começou a arder meus olhos. Eita, não me culpa não. Ai, ai. Ô Ale, o que, que vai ser a cozinha lá embaixo? A cozinha, como assim? O que você vai fazer? Você tem uma cozinha aqui. Eu tenho uma cozinha lá embaixo. Você tem uma cozinha ali. A cozinha de lá de baixo, só é pra, a gente vai só cozinhar um pouquinho. Porque aqui tem mais espaço. Uh-huh. E também quando você vier filmar, você quiser fazer... Ah, pra ter cenário, né? É. E a cozinha lá ficou parecendo uma cozinha assim, bem pequenininha de boneca. Legal, tô louco pra ver. Sabe assim... Não vai caber essa aí. Não vai, é. Deixa eu tirar aquela fiadeira dali. Tem alguém reclamando da vida tem, aí. Tem. Essa daqui gosta de reclamar. Então, essa costela não vai água, né, Alê? Não, não vai. É só a carne da cebola mesmo. Só a carne, a água da cebola. E se der uma queimadinha, fica melhor ainda, né? Eu vou pôr aqui para esquentar o... A gordura de porco. É. Oh, beleza. Nossa senhora. Tá vendo? Que é pra... Se fritar o bacon aí, também não fica bom? Fica, mas... É, ótima ideia. Palpite! Palpite! É pra caber, tem que ser panelão mesmo. É, eu comecei a calar. Foi só falar, né? Foi só falar. Enquanto esquenta, é o que eu quero, que a cebola fique bem pretinha. Entendeu? Com banha de porco é mais difícil um pouco, né? Não, ela não? queima. Ela queima deixa também? Lá como tá ali, ela tá. Queima um pouco. Deico. Um escorredor aqui, você tem? Escorredor de prato? É, tem aquele escorredor que pode ser de arroz. Ah, tá. Aí em cima da prateleira. É que aqui é meio bagunçado. Aí em cima da prateleira. Não parece que isso é bagunça aqui. É um amarelo? Não. Aqui, ó. Um amarelo. Faço as coisas, vai escorrendo. Ah, tá. Se você quiser tapoeque também tem, ó. Não, depois que eu morrer, depois eu vou tirar outro lugar. Aham. Vamos lá. Alexandrina, rapidinho. Você quer mais cebola, Lê? Não, tá ótimo. Essa daí, obrigado. Tá ótimo. Essa quantidade de cebola é a gosto, né? É. Quer que eu descasque a batata? Ah, tá. Mas... Como é que você vai fazer essa batata? Vai ser separado? Não, cozinha, tira a carne e cozinha no caldinho da carne. Ah, depois que terminou, cozinha isso. No caldinho. Aí fica bom, hein? Não, pô, se você quiser descascar, pode descascar. Só que tem que botar num lugar com água, não tem? É, porque... Precisa. Vou pegar aqui. Pode pegar um tacho desse aí, fazendo um favor. O bacon não precisa cortar pequenininho, não. Você tá perguntando pra mim? Não, eu tô falando. Eu tava quase colocando ele inteiro. Não, não pode ser inteiro. Acho que tá bom os pedaços assim. Tá é. Bom. Ó, deixa eu ver aqui. Não, não tá quente ainda, né? Eu acho que... Mas, você quer fazer ele ficar marrom antes de colocar? Era pra ficar pretinho. Ah, mas como eu espera, vou torrar, como eu vou torrar, eu vou ter que tirar depois, porque eu vou fritar o bacon aqui. Eu vai vou tirar? Ter que... Tirar metade da gordura. É. Por causa do. Aqui. Não tava muito quente. Aqui o bacon, ó. Entendeu? Se cozinhar o bacon sem. Sabe, sem fritar, ele vai ficar cru. Aí não fica bom. Ah, sim. Eu também gosto quando dá uma torradinha nele. É, porque senão fica ruim. É, eu também acho. O meu bacon cru. Tem que dar aquela queimadinha isso. Básica. Você prefere ficar onde, Alê? Eu acho que eu vou achar outra panela, porque aqui não tá legal. Porque você não tá conseguindo ver, né? Não. Ela é muito funda. Eu vou lá buscar outra, tá bom? Você quer que eu vou lá?
Vamos. Mas aí você já vai mostrar a cozinha? Enquanto esquenta aí. Tá. Então vamos. Porque essa daí não tá legal, ela tá muito funda. Entendeu? E tem outra aqui. Vamos ver se a tampa vai funcionar. É que eu trouxe o móvel pra cá. Entendeu? Aham. A Lilica fica tomando conta da casa agora. Tulipa fica. Tulipa. Eu chamo você de Lilica, não sei porquê. Olha aqui, ó. Olha lá. Nossa, que chique. Deixa eu ir direto pra cá. Vai lá, direto que eu vou... Que cozinha mais linda, gente. Eu vou... Nossa, olha só. Vê se eu acho a tá maravilhosa, Alexandrina. Tá, tá? Tá, muito linda. Venha me dizer, você já pegou a panela? Eu já. Mas isso é de pressão? É. Ah, essa aí, ela vai... Ah, nossa, essa é melhor mesmo. É, olha aqui, ó, o lugar do fogão. Vai ser aí. Vai, porque tipo assim, ó, não podia ser pra cá que eu ia ficar ao contrário. E aqui não, ó, já fica assim. Isso, era aí que eu tinha imaginado mesmo. Era aqui? Era. Ah, tá. Era bem aí. Então? Só que, eu não sei, eu tinha imaginado que a pia que tá aqui... Ela ia ficar aqui, ó. É, ela, mas depois eu mudei, sabe por quê? Ah. Porque a Alexandrina é curiosa, gosta de ficar aqui, ó, lavando o outro e olhando quem passa. Ah, esse é o... Entendi. Agora entendeu? Eu entendi. E aqui eu ia ficar muito escondida. Entendi. A pia já tá funcionando? Já... A pia já tá funcionando. Já tem água e tudo? Já. Mas... É, então tá. Então daí esse... Entendeu? O fogão vai vir até ali. É, até aqui assim. Eu não quero ele grande, até aqui assim. Ah, vai dar pra entrar aqui então, vai, nesse lugar. Vai. Ah, tá. Por isso que eu quero uma pessoa que seja caprichoso e que faça bem mesmo. Pra não dar fumaça, que nem o outro que não dá. E vai ser, a fumaça vai sair. Alexandrina, pra lá. Eu acho que o mais legal seria o fogão onde você tá aí, nessa parede. Como assim? Bem pequenininho, já que ele não vai ter forno. Não, mas aqui assim, né? Essa parede, é. Aqui. Isso. Mas não assim. Sim, aí... Assim? Não, o fogão vai ser assim. Então, assim como? Isso que eu tô querendo... Desenha no chão, pra... Desenha que o Lerdo aqui não tá conseguindo entender. Tipo assim, aqui não tá aqui o piso? Então, vai ser em cima desses pisos aqui o fogão. Da onde até onde? Até aqui assim. Mas aí vai atrapalhar a passagem. E se ele ficasse aqui, ó? Aqui não. Onde que eu tô, ó? Nesse lugar. Assim o comprido? É, assim, porque aí não atrapalha nada. Mas assim vai ficar muito feio. A lenha pro lado de fora. Não. A lenha vai ficar pra lá. Valdomiro, vem dar palpite a aqui. A lenha tem que ficar aqui assim. Dá palpite aqui, Valdomiro. Qual a posição do fogão? Qual a melhor posição? Melhor posição do fogão? É. Porque ele vai ter três bocas ou duas? Duas. Bom, duas? Acho que é duas. É duas ou três, Alê? É, olha, vai depender do tamanho da chapa, mas eu quero só duas. É, então ele pode... Fale. Se o fogão é duas bocas, por que não colocar o fogão aqui? É não. Isso que eu tô falando, Alê. Não. A chaminé vai aqui. É? Não. Agora você coloca aqui, o fogão vai passar pra cá. Já vai ficar até ruim pra você abrir a janela até. Não, porque... É? Você vai ter que trepar, ajoelhar em cima do fogão pra abrir a janela, Alê. Abrir a janela. Ah, mas a lenha vai ficar aqui assim? Não, é. O fogão corta a lenha no tamanho, ó. É, corta a lenha curta. Tem motosserra aí, ó. Aqui dá duas bocas, certo? Sei. Aqui, ó. Uma. Duas. A saída da chaminé. Daqui pra cá. Daqui assim, mas pode, não vai estourar essa parede? Não. Por que, que vai estourar? Estourar? Tijolo, é não. Tijolo até a altura. Tijolo é muito mais fácil de estourar do que pau a pique. Ah, é? É. Entendeu? É. Aqui. Dá sim. Daqui pra cá, o que que é? É o toco de lenha que você vai colocar dentro do fogão. Daqui pra cá, ó. Faz a tebe até aqui. Uhum. E aqui dá só uma passagem limpa. Nossa, ficou muito legal, né? Aí era uma janela, né? Ali era uma janela. Aí, onde você tá, né? É, é. Então vamos essa, subir e vamos essa... ver o que é que a gente faz. Qualquer? Cara, depois vocês vêm aqui. É essa janela aqui que tá aí. É. Ali. Ficou maravilhoso. Vai mas então você legal. Acha que o fogão vai ser assim? Eu acho que dá, Lê. Com duas câmeras, né? Tô filmando com duas, fazer o quê? É. Então você acha que vai ser assim?
Oi? Depois você traz a Adriana aí e ela vê. Ela dá palpite também. Ela dá então, palpite tá bom. Também. Ela dá palpite também. Você vai ver que vai chegar uma cor que eu e o Chico falamos. É. Eu acho que é o melhor ali. Ah? Se é duas bocas, então é ali mesmo. Ah, então tá. Quem que tá chegando? Tem um moço ali, ó. Ô Valdomiro! Deve ser com o Valdomiro. A visita que eu falei vai chegar 11 horas. Ô Adriano, depois você vê lá. Porque estamos discutindo ali o jeito do fogão. É, depois você vai dar o palpite lá. Vamos ver se acontece. Porque eu entendo pra caramba, né? Eu entendo muito. Mas é. Ô Ale, ela começou a cozinhar na lenha agora. Agora eu só tô cozinhando na lenha. Sério? A passação de lenha até aprender direito o quanto que eu ponho, mas tá indo. Tô aprendendo. Tá dando certo. Como assim? Como... Porque às vezes, Ale, eu termino de fazer a comida toda e ainda tem lenha queimando. Ah, eu fico com dó, né? Mas aí, então, aí você joga água. Eu quero equilibrar, sabe? Então, mas eu também... Eu também não deixo. Não, mas eu faço que nem você, sabe? Quando é o pau grande, tiro o pau, boto pra fora. Eu não deixo a lenha queimar também. Eu deixo, porque eu não gosto de desperdício. Ah, então é isso. Ale, dá uma olhada nessa coisa aqui. Quanto você quer de batata? Não, deixa eu ver. Que batata é bom, né? É. Batata pode pôr bastante. Ah, então tá bom. Também eu adoro. Acho que vai tudo, né? Eu adoro. Então. Não, você falou que o pessoal ia chegar 11 horas? Eu falei, mas eles chegaram antes. Não era pra chegar, né? Vamos lá, todo mundo vai levar coió. Chico, segura a língua. Você tem que segurar a língua? Tem. E vou aprender com quem? Com você que não vai ser, né? Ai, mas eu falo pra ele todo dia, viu? Né? Amor, não pode. Você não liga, mas os outros ligam. Ai, Chico. Maneira. Nós já estamos ficando velhos, não aguenta mais tombo. A sorte dele é que ele é tão legal que compensa. Porque se ele não era legal... Isso é uma declaração de amor? Amor, eu só faço declaração de amor pra você. Só, né? Eu duvido uma esposa que faz tanta declaração de amor que nem eu. Não faço. Eu faço o tempo todo. Não, eu não faço. A gente vinha vindo do carro, eu tô olhando pra ele. O que, que você tá olhando? Eu tô olhando pra ele. Eu acho que eu amo. Não fazer. Cara, eu de não faço declaração de amor pra marido nenhum. Porque... Não marido nenhum. Não vem com você. Quantos que você tem? Sim, eu já tive um monte. Nisso nós estamos tudo igual aqui. Todo mundo aqui já teve um monte. Não, tipo assim, eu não fiz pro primeiro, não faço pro segundo e nem faço pro último. Agora, cacetada eu dou. Não, porque eu e o povo, outro dia me fizeram uma que eu fiquei me xingando. Você vai contar, não? Vou. Tocou. Tipo assim, ó, porque um rapaz ligou pra mim, não sei o nome, que eu não perguntei. Aí ele falou assim, Alexandrina, falou um monte na minha cabeça, e na hora que ele foi desligar o telefone, ele falou assim, Alexandrina, volta pro Valdomiro. Mas volta. Eu não separei. Ah, o pessoal viu o vídeo antigo? Ah, isso. E acha que é, mas né? Mas mesmo assim, nunca teve nenhum vídeo de separar. Então... Eu teve assim, sim, o doce não. De leite, tava, ele tava morando lá no... Amor, mas ele não tava no vídeo isso. A gente sabia e a Alexandrina tava triste e chorosa. Teve o doce de leite? Teve, você no doce de leite, sim. Não apareceu nada, mas a gente foi filmar você um dia que vocês tinham dado uma briguinha. E aí vocês estavam cada um em um canto. É isso, mas não teve. Eu não lembro. Isso é fácil. Eu não lembro. É? Eu lembro que você tava triste, não sei porquê. Mas foi tão rápido, não durou nem 2 dias? 2 dias só? Uai, nem isso. Podia ter durado. Ele ficou morando na casa daquele velho ali atrás da sua casa, lembra? Ah, lá em São José. Do lado da sua casa. Lá no satélite, lá no São José. Você tava brigada, mas fazia comida e mandava pra ele. Aham. Fazia café e mandava pra ele. Aham. Você fazia isso? Claro que fazia. Eu fazia. Com dó? Fazia, eu ficava com dó. Mas foi mais a Ivana que chamou. Porque a Ivana, nossa mãe do céu. Chamou ele de volta? Ela disse assim, mãe, não pode deixar ele lá. E deixa, chama ele pra cá. Aí ela ligou pro filho dele e mandou. E falou que era pro filho ir buscar o pai. O Bernardo? Aham, foi.
Mas isso tem muito. Isso tempo. Foi na outra vida, quase. Foi na outra vida. Ih, tá demorando demais. Essa panela tem um fundo muito grande. Esse fogo tá igual a Alexandrina. Não, lento? Eu não sou. Preguiçoso. Lento você não é. Você é preguiçosa, como você falou aí, né? Ela não é. Ela tá um pouquinho. Não, só de, não, eu agora, às vezes, assim, quando eu tô muito cansada, eu tô só assim de manhã pra meio-dia. De meio-dia pra tarde, eu só durmo. Mas a gente vai ficando velha, não vai ficando cansada? Não necessariamente. Não necessariamente, Ale. Sei lá. Eu acho que você tá querendo ter o mesmo pique de quando jovem, e não dá, né? Então, você tem que respeitar os limites, né? Que pois fica é. Cansada. É. Os limites é que muda. Se você respeitar, você não vai ficar cansada, não. Você tem que arrumar uma coisa que você gosta muito de fazer. Aí você esquece a canseira. Não, ontem eu fiz, trabalhei na horta. Outro. Na horta. É, plantando, limpando casa, mas a casa, um monte de coisa. Olha, qual que é a coisa que você mais adora fazer na sua vida? Ah, eu ultimamente. Alexandre, não nos decepcione seus fãs, por favor. Pensa logo numa coisa legal. Ultimamente eu não tô querendo fazer nada. Mas então, tudo bem, não fazer nada é alguma coisa. Deita e fica olhando a vida passar. É isso que eu tô fazendo. Ah, legal. Tá curtindo? Eu tô, isso que eu tô querendo fazer. Não é, é que eu já trabalhei tanto, tanto na minha vida, e que agora eu tô desanimada, assim. É, porque o trabalho pode ser ficar observando as coisas também, né? Não. Agora eu deito lá na casinha de barro, fico lá deitada pensando na vida. Maravilha, pronto. Tá ótimo. Ou então eu levanto e fico olhando para as plantas. Já, isso essa semana eu trabalhei muito, plantei banana ali mais perto do milho. Já é legal. Ah, falar em plantar banana, a gente podia fazer aquela cena, né? Como é? Você plantando bananeira. Vira de cabeça para baixo. Valdomiro segura. E se eu cair? Mas quando foi que você fez isso? Faz tempo que plantava bananeira? Não, essa semana a gente plantou. Foi ontem, plantou, falou essa semana. Uns 4 mudas de banana. Não. Você tá falando dela plantar bananeira de virar de cabeça para baixo. Sim, sim, sim. Então, essa bananeira que eu tô perguntando. Ah, isso aí é nem botar sei. A mão no chão, botar as pernas. Será que ela já fez isso alguma vez na vida? Sei lá, menina. Eu já fiz. Eu tô perguntando, vai tentar fazer? Ai, que horror! Eu filmo, Alexandre. Eu garanto a filmagem. É ruim. A gente vai ter muitas visualizações. Ai, caramba. Que ideia. Só que não pode ser de saia nem de vestido, né? Ai, tem que ser com que bermuda. Ai, ai, fiquei. Olha, se você fechar ali, eu acho que... Aonde? Ali em cima. É, porque... Você tá esquecendo de fechar. Olha, gente. Ah, agora sim, agora ó. O fogo veio pra cá, lá. Ah, tá. E... Ah, então é isso. Viu que tem hora que os palpites do Chico... É, não acho que tem hora, não. Sai pra alguma coisa. Mas, no mais das vezes, é, o palpite adianta. Aham. É chato, mas adianta, Lê. É. Eu escuto palpite o dia inteiro. Você escuta? Mas gente. Acho que 80% das vezes mas... ele tá certo. Não, mas eu dou palpite pro Valdomiro o dia inteiro também. Você dá? Eu dou. Tem hora que eu até... Você se cansa de ouvir sua voz. Eu canto. Na verdade, todo mundo é palpite. Todo mundo é palpite. A gente não se vê. Uhum. Eu vou lá falar pra visita, pra eles esperar lá embaixo. Mas eu acho que eles já nem precisa, já entenderam, né? Ah, é. Não precisa nem falar, né? Não, fica vai aqui. Que eu falo uma coisa desagradável. Se eu ver que estão subindo, aí eu falo. Tá bom. Tá bom. É, fala. Olha, agora tá indo, Chico. É que a panela, ela tem o coisa muito grosso, entendeu? Eu sei. Eu vou pôr a cebola para ir fritando aqui junto. Sim, senhora. Vamos lá. Olha lá, vamos ver a boniteza. Isso aqui o povo adora ver. Eu vou pôr um saquinho nessas caças. Pode ser. Depois aí você joga no... Uhum. É que eu tô jogando ali na roupa. Olha, vamos lá. Aqui a cebola. Tá filmando? Tô filmando, olha. Tá filmando, tio? Tô filmando e tô me queimando aqui na porta do forno. Sério? Tá um pelado de quente aqui. Nossa, eu não sabia que tá... Esquentou muito rápido. Esquentou, é. Aqui, ó. Mais cebola. Mais cebola. Que a Adriana Abelha cortou. É. E a Adriana Abelha cortou.
Alexandrina, não. Essa comida vai ficar muito boa. Vai sim. Sabe por quê? Ah. Porque você escutou todos os meus palpites. Pois é, mas eu sempre escuto. Mas eu sempre escuto. Não quer dizer que você faça, mas você não, escuta, né? É, tem hora que não dá pra fazer tudo não, porque... Ah, rapaz, é abusado. Deixa aqui, deixa ela paradinha aqui que é pra ela queimar, tá bom? Tá, deixa, eu concordo plenamente. Tô bom, gostando dessa queimação aí. Deixa eu ver aqui a crema, a costela. Essa carninha vai servir bem? Acho que vai, né? Ela come crua. Vou ler. Ela come, come. Então vou lá dar pra ela. Tem tanto plástico e a... Assim, bom, vou passar um pouquinho de água aqui, porque eu não sei a mão que pegou. O açougueiro parecia limpo, viu? Aí ele parecia ser limpo. Casa de Carnes Monteiro, na praça de baixo de Monteiro Lobato. Ah, é? É. Ah, eu acho que eu sei onde que é. É uma bonita, assim, na esquina, né? É, é. Eu vou lá aqui. Você compra lá? Só uma vez, só que eu fui lá comprar. Olha, o que, que dá pra fazer com essa carne, mais churrasco? Hã? O que é que dá pra fazer? É. Essa daqui, ela, o povo faz churrasco, mas só que ela é muito dura. É dura, não, né? É dura. Vai ficar o quê? Umas 2 horas na pressão aí, né? Vixe, com muito fogo. É, né? É. Porque assim, meus dentes já tá molinho, já sou velho, eu não posso comer carne dura. Você nem dente não tá tendo mais? Não, mas os que tem... Ô, Chico! Ó, já colocou um ali. Ele já colocou um? Cê, mas caiu, você acredita? Nossa, acredito. Caiu? Os dentes não se dão bem com a minha boca. Mas por que esse dentista não... Ah, não sei, Alexandrina. Que você anda comendo? Que dentista anda comendo? Nada, ele caiu assim, sem nada. Nada? Eu não como osso, ah, não como nada. Ah, eu desistia. É, ah, eu tô quase nesse ponto. Não, Adriana. Não, tipo assim, ó, passar uma dor danada, não é com um negócio parecendo uma furadeira? É, mas esse não era furadeira. Esse era coroa. É, esse... Aí põe um parafusinho lá dentro. Esse e... já foi, é. Esse só falta colocar o dente agora. Depois ele te mostra, fica um pininho. Aí lá dentro da gengiva. É, e aparece um pedaço forte. Na verdade é no osso que ele coloca aqui. Nossa, né? Senhora. Puro osso. Eu também. Legal, né? Eu fiquei arrependente, mas não queria ninguém furando meu olho. Ah, Bê. Isso não, dá ideia ruim não. Mas, Adriana, você já pensou todas as vezes lá e nunca fica esse dente? Não, pois é, ficar. Esse que tá um problema. Vai ficar, porque meu marido cada dia vai rir. Gente, rezem para mim. Eu vou rezar. Por favor. Eu acho que colocar com super bom segurava mais do que com parafuso. Você sabe que eu já fiz isso? Você já fez? Levou uma bronca do dentista. Com... Porque meu dente aqui da frente, eu tenho a peça à noite para dormir. Nossa, que quase todo dia eu tinha que ir pro dentista na hora de trabalhar. Aí pra não ter que ir no dentista naquela hora e depois, eu pegava o super bonder, passava no pedacinho e acertava assim e ficava. Sim. Não podia comer, né? Aham. Você ainda tem dente? Ainda tem dente que era seu? Sim. A maior parte. É, não. Mas você ainda tem? Eu tenho um monte. Ah, porque eu digo assim, eu tenho. Aí eu digo assim, nossa, mas com 70 e tantos anos, a gente ainda tem que ter dente da gente? Nossa, mas tem gente que tem todos. Que tem todos, né? Todos. O certo é ter todos. Ah, é que antigamente, qualquer coisa que tinha, seria no dentista, arrancava o dente. Ah, é. Prata, né? Eu já coloquei até remédio. Quando eu morava na Bahia, que eu sentia muita dor de dente, eu colocava remédio de cheira de coisa no dente. Nossa. Porque era muita dor, é muita dor. Remédio de bicheira? Aham. Alexandre, isso deve ser o maior veneno. Ah, mas eu não tinha outro jeito, eu colocava. E adiantou alguma coisa? Passava dor. Ah, é? Porque, passava, sabe por quê? Porque segundo os dentistas falam, que dentro do dente da gente tem uma lagartinha, né? Ah. Então, quando matava aquela lagartinha... É um nervo. É uma lagartinha mesmo que fica roendo ali por dentro. Depois você me fala o nome desse dentista, pai, que eu vou perguntar pra ele. Então, é isso que ele falava, que tinha um negócio que ficava roendo dentro por dentro. Mas isso era quando você era criança, aquele, né? Aquele sprayzinho azul? É a Lepecid. Eita. Não acredito, Alexandre, que esboçava Lepecid na boca, assim. Não, eu colocava num algodãozinho e colocava no buraco lugar do dente. E eu não morri, tô, viu? É. Mas não pode mais, né? Não, claro que não. Nem dê essa ideia pro povo aí. Não, não. Não. Corta, corta. Corta, corta, caramba. Corta, corta pra nós. Gente, vai ficar bom.
O cheiro que tá aqui... Então, é pra ficar assim, pretinho, aqui, ó. Mas, tá, o que que aconteceu? Que no começo você não gostava de deixar pretinho, assim. Não, porque eu queria que fizesse mais rápido, mas agora... Você aprendeu, eu, né? Aprendi a ser essa receita, assim, que é pra deixar, assim, queimadinha. Eu acho que... É que tá demorando. A velhice tá fazendo bem pra você, Alexandrina. Eu não tô velha, tô mais nova. Não, então a terceira idade, vai, sei lá. Eu tô vendo mais nova, eu tô vendo. Com novas ideias. É. Ah, oi, Chico, você já viu que coisa linda aquele pé de árvore? Eu vi, tá lindo. Não tá? Vamos mostrar pro povo ali. É... Como que chama isso ali? Quaresmeira. Quaresmeira, muito e bem. Toda perto da quaresma ela fica assim. Sim, é verdade. A estrada tá maravilhosa. Não tá? E tem rosa, tem mais escura, tem mais clara. Eita. Opa. Rosa e branco, você já viu? Rosa e branco, já vi. É muito linda. Olha, mas tem que ter paciência para sair gostoso. É, mas tá demorando demais. Você não tem que fazer a faxina da casa hoje. Hoje não, não já, é, fez, já fez. Não é igual quando você tinha que fazer faxina e cozinhar. Cozinhar, e tinha que dar faxina, tempo de fazer tudo. Eu já fiz assim mesmo. Gente do céu, que ótima ideia que eu tive de pegar esse mas jeito. Eu cozinhava primeiro para depois fazer a faxina. Ah. Que é uma boa ideia, né? Porque senão você tinha que sair correndo no meio da faxina. Aham, uhum. É. Não cozinhar e fazer faxina é barra. É uma arte. É barra, mas porque na casa teve, um, ainda. Teve uma época que eu cozinhava, fazia faxina, olhava uma menina, depois do almoço lavava a louça, lavava toda a cozinha, ainda lavava 6 banheiros. Que casa que tem 6 banheiros, Alê? Hã? Casa com 6 banheiros? Sei. É trabalhar em casa de rico, né? Tem 6 banheiros. Quer ver pra eu não mentir? Lá em cima tem o da patroa, depois tem o do quarto do menino, depois tem o da menina, são 3. E lá embaixo, 3, 6. 3 tá, em cima? Tá lá ainda, essa casa. Tá lá ainda. Tá lá ainda. Tinha banheiro que nunca usava. Eles usavam tudo. Jura? Mas eu adoro esses patrão. Sim. Esses dois. Uhum. Adoro eles. Eu trabalhei muito, mas eu adoro eles. Sabe? Porque todo conselho que ela me deu, eu fui pegando assim. E hoje eu agradeço a Deus e a ela por isso. Me conta um conselho bom que você ganhou lá com eles. Pra pagar o INSS. Que agora você é aposentada. Que agora eu sou aposentada. Se eu não tivesse pago, eu não era aposentada. Entendeu? Aí ela falava assim pra mim, Lê, nem que você tenha que comer ovo, mas você paga o seu INSS. E o seu Pedro falava, pra que dar dinheiro pro governo? E se eu não tivesse escutado ela, hoje eu não tinha aposentadoria. Uhum. Porque não aposenta. Tem Sim. que pagar. Não é? Escuta, Lê, mas eu acho que hoje o patrão tem que pagar as duas partes, né, do empregado. Não, naquele tempo ela, naquele pagou, tempo ela pagava metade, ela pagou você a metade. E quando eu saí de lá, que eu não aguentei mais trabalhar, daí ela falou pra mim, Lê, da agora em diante você não deixe de pagar, você pague, porque quando você ficar de idade, você vai ter sua aposentadoria. Como? Quer falar o nome dela? A dona Vera. pra dona Vera, com o seu Valdivino. Adoro vocês. Legal. Você já viu? É difícil ter uma empregada que gosta do patrão, não é verdade? A da minha mãe gosta, viu? Ah. Ela assim, quando ela fica nas férias, ela fica com saudade da minha mãe. Mas hoje eu não vou porque elas são de idade. Mas eu tenho saudade das três que moram lá na Uba Nova. Uhum. E ela sempre liga pra mim. E essa semana a Leninha ligou pra mim. Ela ali no coisa. Daí ela ligou pra mim e ela falou que tava com saudade de mim. Que ela queria vir aqui, mas só por causa da idade dela não tá querendo arriscar, né? Ela mora onde, Ale? Parque Santo Dumont. Nossa, meio pertinho dela. Ela pertinho da sua casa. Pertinho do seu apartamento. É. Ela fazia. Muito mosaico, foi ela que fez essa mesa aqui. Ela tá essa aí, patroa. Agora ela não sei com quantos anos que ela tá. Que lindo. Ela que fez essa mesa aí. Deixa eu ver. Olha que trabalho lindo. Ela deu pra você? Ela deu pra mim. Muito lindo. Muito lindo. Adorei.
Ela faz isso aí, só que agora ela tá que nem você, ela tá fazendo bordado. Ela faz bordado. Entendeu? Ela tá bordando agora. Alexandrina, você tá caprichando, eu viu? Tenho... Olha só, gente. Hoje a Alexandrina marcou um gol. De placa. Ali, só isso aí com arroz já tava gostoso. Nossa, né? Senhora, tá aqui, ó. Ih, já tá pronto, né? Um aí, nossa senhora. Eita.